Sextou no BG e a gente traz a previsão do tempo para você, o balanço do tempo no ar. Com a gente, o meteorologista Manuel Teixeira, que participa hoje pela internet. Oi, professor. Bom dia, boa sexta-feira, bom fim de semana. O que é que a gente tem aí de previsão para hoje, para o sábado, para o domingo? Bom dia para o senhor, bem-vindo, hein? Bom dia, Douglas, bom dia a todos. Pois é, começou uma sexta-feira com chuvas, né, em algumas áreas aqui no nosso estado, também na parte litorânea e também na zona da mata. Mas é apenas chuva, a quantidade de chuva no período da manhã, e a tendência é que o sol predomine no decorrer do dia, né? E vamos ver, né, como vai ficar a previsão do tempo esse final de semana, para sábado e também para o domingo. Então bora, professor. Sábado, amanhã, como é que fica o tempo aqui na capital e nessa cidade que a gente traz agora? Olha, para o sábado, o tempo segue com nebulosidade variável. Aqui em Maceió, há pancada rápida de chuva no período da manhã, com a máxima de 28 e a mínima de 22 graus. Já para Piraca, apenas nebulosidade variável, pode ocorrer pancada de chuvas logo no início da manhã, e assim mesmo isolada. Mas no decorrer do dia, sol entre nuvens, máxima 29 e a mínima de 19. Já para Penedo, apenas nebulosidade variável, máxima de 28 e a mínima de 21. Ocorre aquelas pancadas bem rápidas de chuva no período da manhã. Maragogi também, apenas nebulosidade variável, pancada rápida de chuva no período da manhã, com a máxima de 27 e a mínima de 21. Vamos ter aí um sábado apenas de nebulosidade variável, aquelas pancadas bem rápidas de chuva nas primeiras horas da manhã. Tá certo. Professor, aí a gente sai do sábado, vai para o domingo. Muita gente já querendo se programar. Como é que fica o tempo no domingo, hein? Pois é, já para o domingo o tempo melhora bastante. Há um aumento de nebulosidade nas primeiras horas da manhã, né? Aquelas pancadas bem rápidas de chuva, mas a tendência é que o sol predomine. Vem aí para Maceió, a máxima de 28 e a mínima de 22 graus. Já para Piraca, apenas nebulosidade variável, máxima de 29 e a mínima de 19. Penedo também, nebulosidade variável, máxima de 27 e a mínima de 22. E Maragogi, chuvas bem rápidas no período da manhã, máxima 28 e a mínima 22. É um domingo apenas de sol entre nuvens. Dá para curtir bastante esse final de semana, tanto sábado como domingo, Douglas. Pois é, professor, a gente está no finzinho do inverno, a primavera está chegando, né? Tendência agora é de um pouquinho de mais sol por aqui, né? Exatamente. Aquelas chuvas que ocorrem na madrugada, no período da manhã, devem sempre acontecer isso devido à combinação do calor e à umidade. Tá ok, professor. Agora a gente quer saber da tábua da maré, né? O que é que você traz pra pois gente? Pois é, olha, para esse final de semana vai ser muito bom não, o horário, né? Vê aí, baixo, pico da baixa, 1 hora e 54 da madrugada, em 06, isso para o sábado. Já alta, o pico da alta, 8 horas e 21 minutos, em 1.7. Quer dizer, vamos ter aí um sábado aí de maré alta na maior parte do dia, né? A partir de 7 horas por aí, 6, 7 horas até 2, 3 horas da tarde, a maré fica alta. Já para o domingo, o pico da baixa também, às 3 horas e 17 minutos da madrugada, em 07, e a alta às 9 horas e 53, 1.6, é o pico da alta. Portanto, aí, o final de semana com a maré um pouco alta. Certo. Professor, e o índice ultravioleta, como é que fica? Merece alguma atenção especial ou não? Exatamente. Essa radiação aí continua no nível muito alto, sempre naquele período das 10 até as 16 horas, né? É onde recebemos maior quantidade de radiação solar. Portanto, está no índice aí muito alto e a tendência ainda é aumentar, Douglas. Tá ok. Professor, muito obrigado. Um grande abraço para o senhor e até semana que vem. Espero que o senhor venha aqui no estúdio também. Valeu. Felicidades, bom professor. Bom final de semana para você, Douglas, e a todos de casa. Valeu. Muito obrigado, professor. Professor Emanuel Teixeira, meteorologista, trazendo aí as informações do tempo para hoje, amanhã, para o domingo, para você se organizar e se programar com a família para esse fim de semana.